Sejam bem-vindos ao Talento Saboroso, o canal onde todos podem cozinhar. Vamos preparar hoje o rocambole de brócolis com azeite de salsa. Muito nutritivo, fácil e rápido de fazer, uma delícia e pode ser servido como entrada. Cortar e picar 250 gramas de brócolis e cozinhar por 1 minuto e reservar. No liquidificador, colocar os brócolis cozidos e escorridos. Adicionar 4 gemas de ovo, 15 gramas de mostarda amarela, 10 gramas de alho amassado, sal e pimenta do reino a gosto. Bater bem até combinar os ingredientes. Transferir a mistura para uma tigela. Adicionar 60 gramas de farinha de trigo e mexer bem. Bater 4 claras até ficar bem consistente. Acrescentar as claras batidas aos poucos na mistura de brócolis, mexendo delicadamente. Transferir a mistura para uma assadeira forrada com papel manteiga e untada. Espalhando bem a mistura na assadeira. E assar a forno pré-aquecido a 200 graus Celsius, 395 Fahrenheit, por 15 minutos. Retirando do forno, deixar esfriar completamente. Para o recheio, triturar com um garfo 500 gramas de ricota. Adicionar 25 ml de azeite e mexer. Acrescentar 200 gramas de requeijão cremoso.
temperar com sal e pimenta do reino a gosto e mexer bem. Tampar com filme plástico e levar à geladeira por uma hora. Para montar o rocambole, colocar filme plástico sobre a mistura de brócolis já fria e uma toalha para auxiliar quando for enrolar. Virar a assadeira. Espalhar uniformemente o creme de ricota por toda a superfície, deixando as bordas sem recheio. Por cima do recheio, fazer uma camada de rúcula. Enrolar bem apertado com o auxílio do filme plástico e levar à geladeira por uma hora. Para o azeite de salsa, no processador, bater uma xícara de azeite e 3 colheres de sopa de salsinha picada. Temperar com sal e pimenta do reino a gosto. E bater bem até combinar os ingredientes. Retirar o rocambole da geladeira fatiar colocar numa travessa e servir com azeite de salsa. E esse é o rocambole de brócolis. Obrigado por ter nos visitado, ter assistido ao vídeo. Por favor, não deixe de se inscrever, ativar o sininho, deixar o seu like, fazer o seu comentário e compartilhar a receita com seus amigos e familiares. Até a próxima!